passou, teleportou. Ele deu tempo, ele deu tempo. Aqui, ó. Tá me zoando. Ai. Tá onde essa porra, massa? Que onde estamos? Ó, no meu. Uf! Minha câmera pra botar na display. Ele é do passo. Obrigado. 80 e 120. Nossa, que muito bem. Nossa, que isso? Conteúdo. Eu amo minha. Conteúdo. Conteúdo. Por esse alô, YouTube. Conteúdo. Tenta quebrar pra mim? Isso. Errou, ele errou. Não se mete comigo! Tô bem parado, 10 de vida. Deixa entrar, deixa entrar. Entrando. Fundo. Pegou o DD? Tá nele. Nossa senhora, que round. Tá lindo esse cara. Longe ou vocês viram? Ah, ele tem Vogue ou não? Vamos lá. Cara, drone na Dinamarca. Explode.
câmera aqui, viu? Foi A? Vem aqui, sobe da cover aqui. Não, chegando. Matei, matei o alvo. E aí, vamos virar? Ela tá fora da ult. Vamos virar, vai, vamos, né? Vamos bater. Vai ter dois lá, mas é bem melhor. Entrei bom. Fiquei. Matei, eu tô bom, galera. Eu fiquei, eu tenho ult. Ele já perguntou aqui, velho. Não pode ter aqui. Não pode ter um L, velho. Museu. Vocês dão pena com a primeira aí. Moçada, de alto. Não tem. Aí, Marinho. Tem um stun. Tá aí, hoje. Então, pulou bem, vem. Porra, caralho. Ih, roubado, pô. Nossa, o que o Pox fez ali foi brincadeira. Cara, acho que é. Nossa, garagem. Fica aqui, amor. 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 Fica aqui, amor
Deu TP pra trás do bombe, atrás do boss e eu consegui atrás do bombe. Boa, Fax. É, deu, só deu. Salve, YouTube. Aí foi. Ah, é atrás do bombe. Ainda bem que nós tá com o Fox Fiações, que o cara curte violões e também o moleque sabe desarmar a Spike. Tá ligado? Infelizmente roubaram seu cypher. Bombeiro churro, moleque sabe tudo, está ligado? Além de tudo, ele é baludo. E o Kazan tá aí pra todo mundo curar e cegar o time inimigo, tacando repolho nos cara. Isso mesmo. Logo de manhã vou desenvolvendo, porque improvisado tá tendo. Nós tá no veneno. É, nós rapaziadinha, tamo juntos, viu? Tá cantando muito bom, velho. Gostei, gostei. Muito obrigado, mano. Eu fico lisonjeado, velho.